Alô, meu povo! E aí? Primeirinha, rochedo, top de linha, só ouro, madeira. Eu tô tudo isso também. É isso aí, meus amigos. O vídeo de hoje eu vou atrás de umas sementes para fazer uma roça. E eu tava querendo fazer essa roça aqui e não tinha essa semente. As mudas, no caso. Então eu vou buscar essas mudas agora para fazer. Não vou fazer essa semana, agora não, mas essas mudas que eu vou buscar, ela demora um pouquinho, não se estraga fácil. E eu vou aproveitar a oportunidade que um colega me deu essas mudas. Estou indo buscar. Vocês vão ver lá que muda é essa, que roça eu vou fazer. Uma série de muitas roças que eu nunca vi tanto trabalho que tem agora no sítio. Mas graças a Deus, estou com saúde. O pouquinho de saúde tiver, nós vamos meter frevo. É isso aí, vou pegar, vou no Pois É aqui. Vou tirar o pois é daqui, nós vamos seguir viagem para pegar essas mudas. Vai ser meio trabalhosa. Eu vou mostrar a vocês lá eu preparando, tirando essas mudas e carregando esse carro para trazer para cá. Valeu! Rochedo! Então eu quero aquele like rochedo também. Preciso desse like rochedo. Valeu, meus amigos, é isso aí. Se vocês puderem dar aquele joinha, agradeço. Se vocês puderem também se inscrever no canal, não custa nada, é rapidinho. No tanto vocês fazem isso e ajudam o canal. Se inscreve e de lado ativa o sininho. Comenta, compartilha e é isso aí. Seguir viagem, show de bola. Bora simbora. Até na estante. Alô, minha galera. Tô aqui, ó. As mudas que eu vim atrás foi de bananeira. Tô a fim de fazer um plantio de bananeira lá num canto aberto. Vou passar o arado essa semana e vou plantar. E um colega meu tá acabando com esse plantio de bananeira aqui e disse que eu podia vir pegar os fios. Já estão cortados, ó. Tem muito cortado ali, ó. E eu vou catar, vou pegar. Eu vou só passar aqui nesse arame. Vou selecionar as mudas, vou colocar aqui na estrada. Depois a gente carrega o carro. Tem bastante fio. Vai dar um plantio rochedo. Vou mostrar para vocês onde vai ser. Mas vim aqui pegar fio de bananeira para fazer uma plantação em um lugar lá que eu quero fazer uma roça de bananeira. Valeu? É isso aí. Vou passar aqui para do outro lado, ver como é que passo. Caçar os sapatos, as botas e vamos trabalhar. Daqui a pouco nós volta. Alô, minha galera, olha eu aqui. Ferramenta na mão. E é só nós cortar. As mudas para levar para casa. Precisa ser uma muda grande. Aí, galera.
fecha para plantar assim o pé velho? Não tem cacho ainda. Aí vai. É bom que sai logo a fiação pro redor. É ligeiro, quando tem cacho ele morre. Mas o outro tem a raiz, o que importa é a raiz. É a raiz, oxe, da primeira. Da primeira do mundo. Mas também deu ruim demais aqui, olha. Foi. Aí galera, onde é que eu tô? Dentro do sítio, ferramenta na mão e tô arrancando. Tem que arrancar esses fios e é pesado o serviço. É assim mesmo. Já fui tirado muitos, tem poucos, mas eu tô tirando aqui. Valeu? Vou virar pra vocês verem. Cola no corpo, suor, suor desce. Pra arrancar essas besteirinhas aqui, ó. E você vai ter que separar a raiz todinha, ó. Depois você bate e puxa. Com a mão não dá. Senão eu queria ver pra você, mostrar pra você. Fala o seguinte, aqui, ó. Tá vendo aí? O tripé não ficou longe. Pronto, o fio tá aqui. A gente corta aqui, ó. E a muda tá feita. É assim que faz. Valeu? Aê, minha galera. Olha o carrinho como tá. De muda. De bananeira. Acho que já, por enquanto, tá bom que não sobe, não. A ladeira com mais peso do que isso. E é isso aí. Agora eu vou pra casa. Quando eu for descarregar, eu mostro pra vocês. Mas... Aê, meus amigos. Eu disse que ia mostrar. Eu disse que ia mostrar descarregando. Mas resolvi... Não, porque o vídeo vai ficar grande. Trouxe aqui pra casa. E... resolvi encerrar o vídeo. Depois a gente faz outro vídeo plantando, descarregando, beleza? Mas tá aqui o material. O carrinho veio rochedo, topadinho. É isso aí. Ficando por aqui. Agradecendo a vocês que não desistem do nosso canal. Ajudem a gente. Fazendo teu comentário, compartilhando. Dá aquele like, é importante. Se inscreve. E vou ficando por aqui. Tô muito cansado, é muito pesado um serviço desse. Mas voltando em breve com vídeos novos e novidades em breve. Sempre estou falando isso. Fique atento, vai ter novidade em breve. É isso aí. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Obrigado, meu pai. Obrigado a todos vocês.